E aí galera, saquem suas fichas e rolem seus dados, porque estamos com mais um vídeo aqui no meu canal. Um vídeo depois de muito tempo, um longo período de férias do canal, mas que eu tenho que agradecer a paciência de todos vocês, o pessoal que andou se inscrevendo e também andou comentando nesse meio período em que o canal tava meio mortinho. Se vocês estiverem ouvindo algum ruidinho agora, não se preocupem, é chuva, tá? Depois de muito tempo de seca aqui no Paraná, tá começando a ter uma pancadinha ou outra de chuva. E eu não tenho como cortar agora, porque agora eu tô gravando só com uma câmera, com o microfone da própria câmera, porque essa câmera é boa agora, tem um áudio muito bom, consegue captar bem a minha voz, mesmo de longe. Então, tá bem bom até. Inclusive, esse é um vídeo de, além de ser um vídeo para desejar para todos vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Eu não sei se eu vou conseguir postar esse vídeo antes de chegar no Natal, talvez eu consiga, mas é capaz que não, é capaz que eu acabe postando esse vídeo depois. Eu vou ter que viajar ainda para casa dos meus parentes no interior, então vai demorar, talvez, para eu conseguir postar esse vídeo. Mas vocês podem notar que a qualidade da câmera tá bem diferente, o ângulo também, porque eu comprei um daqueles acessório de carro, sabe, pra grudar na janela, né, grudar no para-brisa, então colei aqui na janela, então eu tô podendo usar um outro ângulo de câmera pra fazer esse tipo de recado. Antigamente eu botava a câmera num canto aqui do computador e tal, ficava meio esquisito, mas agora tá bem bacana, eu consigo fazer um vídeo um pouco diferente pra vocês. Quero então novamente agradecer a todo o pessoal que se inscreveu no canal. O canal ele cresceu aí até relativamente bem pro canal que tava parado, tava morto. O pessoal que andou comentando, teve muitos comentários muito bacanas. Muito obrigado por terem mantido interesse no canal nesse meio tempo. E, sobretudo, aos inscritos, vocês ainda mantêm a minha vontade de continuar criando conteúdo, apesar de que eu ia criar conteúdo mesmo que o pessoal não se interessasse. Eu sou meio masoquista. Esse vídeo também é um vídeo pra contar pra vocês, mais ou menos assim, contabilizar como é que foi esse ano maluco de 2022. Que pelo que vocês podem ver aí pelo título, dá pra considerar que eu fechei o ano no verde. Depois de, sei lá, uma sequência gigantesca de ano fechando no vermelho, só merda e só porrada na minha cara, finalmente dá pra dizer que eu terminei um ano bem. Pra começar, tem a questão do mestrado. O mestrado tá indo de vento em popa, tá indo muito bem. Eu finalmente tô de férias, eu finalmente tô de folga. Eu fiz a loucura de me inscrever em muitas matérias de uma vez só. Eu nunca mais vou inventar isso na minha vida. Mas terminou muito bem, terminou tranquilo. Consegui tirar conceitos bons nas matérias que eu me inscrevi. Então vai dar pra continuar tudo bem e tudo tranquilo por enquanto. Eu não sei se eu já falei isso, mas eu acho que eu falei. Eu tenho Alzheimer! Mas eu consegui uma bolsa de mestrado. Tava dentro dos meus planos de repente eu conseguir isso. Também não tava contando com o ovo na cloaca dessa galinha. Mas eu consegui a bolsa de mestrado, então vai dar para eu conseguir fazer algumas coisas que eu tava planejando pra minha tese do mestrado e tudo mais. Então, as coisas funcionaram. Até por conta disso, por conta dessa grana do mestrado, eu consegui comprar um celular novo, porque o meu celular tá feia a coisa. Eu ainda mantive a criança aqui guardada para me lembrar como é que era, onde que eu cheguei até agora. Dá para vocês verem a minha tela aqui, meu roteiro, enfim. Mas eu mantive esse celularzinho aqui, tadinho, já tá surrado de guerra, já durou 4 anos, 2 do uso da minha mãe, mais 2 anos que eu usei. Então, o bichinho foi longe, mas ele não ia conseguir aguentar mais muito tempo, então tive que comprar um celular novo. E aí, por causa disso, pelo menos a qualidade de imagem, de áudio, vai dar uma bela mudada, vai dar um belo salto. Além disso, eu ganhei a oportunidade de ser host de um podcast. Tô no comando de um podcast relativamente grande, além de continuar como editor do Project Unicast. Também eu tenho a honra de dizer que encerrei a jornada heróica, acabou finalmente. Eu fiz a transmissão da última aventura, né, da última batalha no meu canal lá na Twitch. Se vocês quiserem, vocês podem conferir ainda lá, ainda tá lá. Mas eu vou fazer um vídeo e eu vou inserir partes dessa aventura final, dessa batalha final, no final do vídeo, tá? Então, aguardem que vai ser um vídeo bem especial, vai ser bem maneiro e vai dar um belo trabalho pra editar. Como eu tive muito trabalho de edição nessa última semana de quando eu tô gravando, eu resolvi ficar um bom tempo longe do Sony Vegas, assim. Eu falei assim, eu não quero ver o Sony Vegas na minha frente, então eu
não resolvi editar nada. Esse provavelmente vai ser a última coisinha que eu vou editar esse ano. Feito isso, tudo tranquilo, vamos falar então sobre alguns outros planos meus que eu tenho para este e outro canal. Eu vou viajar para Porto Alegre de volta, dessa vez não é permanentemente, não é para tentar morar lá, mas eu vou ficar lá por um tempo para poder fazer o que eu preciso fazer em relação ao meu mestrado. Então, eu vou aproveitar e vou fazer uma produçãozinha de conteúdo básica para vocês, tá? Então eu vou gravar coisas sobre o meu tempo que eu vou ficar por lá, sobre provavelmente alguma graninha que eu vou acabar gastando, sobretudo na Jambô, então eu vou comprar muito livro lá com eles. Eu quero comprar o The Expanse RPG. Nossa, cara, eu tô assistindo The Expanse, tá sendo maravilhoso. Eu ainda vou fazer um vídeo falando sobre todas as séries que eu maratonei agora, recentemente. Então, The Witcher, A Roda do Tempo, The Expanse, vários outros. Provavelmente vai ser um vídeo só pra também ter um pouquinho mais de economia. E já que eu vou falar muito provavelmente mais do aspecto RPGístico da coisa. E entre outras coisas, sobretudo o que eu vou consumir de Yu-Gi-Oh! Porque eu já falei, eu jogo Yu-Gi-Oh! Né? Dá pra vocês verem minhas caixas dos meus decks aqui, ó. E eu vou voltar a jogar RPG, eu vou ser player, não é uma mesa online, tá? Então vai ser uma mesa comum, mas eu vou muito provavelmente falar qual vai ser a minha experiência, porque vai ser a primeira vez que eu vou jogar de Sylphid e de Arcanista. Vai ser um Sylphid Arcanista, né? Vai ser um feiticeiro. Então eu quero fazer meus relatos sobre o game pra vocês. Eu já falei que eu vou fazer o vídeo da Jornada Heroica, vai ser bem diferente, vai ser bem longo, muito provavelmente. Também eu tô com o roteirinho do Guia de Lore pra dar uma finalizadinha ainda, colocar mais algumas coisas que eu ainda não tinha colocado, mas vai sair esse ano, tá? Eu tinha falado que ia levar um ano, ia esperar um ano pra poder fazer o vídeo, até demorou um pouco mais, mas vai sair esse ano. Também vou falar sobre o Rivery Knights Tactics, que eu joguei a demo em live, eu tenho a live baixada, mas eu não editei. Então eu demorei tanto tempo pra resolver fazer isso, que no fim das contas a galera resolveu lançar o jogo completo. Então, quando eu for fazer o review, vou fazer o review completo. Também saiu a Errata de Tormenta 20 com um cabojilhão de pergunta. Eu baixei, botei no celular e provavelmente nessa viagem eu vou ler essa errata inteirinha. Saiu o... Na verdade não saiu, né? Mas foi finalizado o financiamento coletivo do Bestiário do Folclore Brasileiro. Eu contribuí, então vai ter review no canal. Eu não comprei versão física, tá? Eu não contribuí o suficiente para ter a versão física. Vou ter só a digital por conta de algumas coisas em futuro. Mas eu resolvi ficar só com a versão digital mesmo. Vai ser um vídeo ainda que eu tô maratonando agora algumas coisinhas do universo cinematográfico da Marvel. Eu acabei de assistir Homem-Aranha. Então eu vou fazer ainda um videozinho bem naquele estilo assim largadão, que quase ninguém assiste o vídeo, mas não tô nem aí, que é a minha tier list, por assim dizer, dos filmes que eu mais gosto e que eu menos gosto do universo cinematográfico da Marvel. Eu me inspirei nisso por causa do vídeo do Henri Bugalho. E pra completar, eu vou fazer o Paladino de Mará. Só que eu tinha gravado com a câmera antiga, e agora que eu tenho uma câmera nova, câmera boa, eu vou regravar de novo. Mas não se preocupem que dessa vez sai. Não vai sair muito no começo do ano, tá? Então nesse comecinho do ano ainda vai estar meio moroso ainda as coisas aqui no canal, porque eu ainda vou estar fazendo coisas do mestrado, coisas bem importantes que eu tenho que me concentrar. E eu vou ainda abrir um novo canal, um canal de ciências, tá? Que eu vou tentar fazer uma coisa mais de divulgação científica, mais no sentido de produção científica por conta do meu mestrado. Então quando eu tiver notícias mais específicas sobre o que eu vou fazer, o que eu vou apontar, eu falo pra vocês. Bom, é isso, galera. O RPG vai começar agora, então eu vou partir pra lá, encerrar aqui. Nos vemos então num próximo vídeo ou numa live lá na Twitch, quando eu estiver resolvendo jogar um GTAzinho. Então, falou pra vocês, tchau, tchau. Novamente, um feliz ano novo e um feliz Natal também. Fui!